Estamos começando mais um almoço com Fofoca aqui no canal. Deu o que falar, que é a minha, a sua, é a nossa dose diária da vida, alheia. Sejam bem-vindos e bem-vindas. Estamos ao vivo pelo horário de Brasília. Meio, já ia falar 19, olha só pra você ver, né, gente? A força do hábito. Meio-dia e um, e hoje é quinta-feira, uma quinta-fria gostosa. Aquela coisinha para ficar embaixo da coberta, né? Nesse momento aí, de repente, pode ter alguém que tá embaixo das cobertas, mandando ver na boia e só prestando atenção aqui na gente. Ai, que legal, aproveitem hein? É isso mesmo, quinta-feira, dia 30 de julho de 2020. E antes então, da gente começar né, os nossos serviços, nosso trabalho, né? De afiar a língua. <laughs> né? Então, recadinho pra quem vai assistir depois do gravado, minutagem sempre fixado nos comentários, tá, gente? Depois que termino ao vivo, também no box de formação e na linha do tempo, para facilitar a vida de todo mundo. E todos os links de todos os sites que eu garimpo. Bonitinho para ler na íntegra, que eu não consigo colocar tudo aqui, é só a pincelada, né? Coloco lá no blog com a capinha da da, da live, tudo certinho, para chegar lá mega fácil. O link tá aqui embaixo no box de informação. Então bora esquentar, gente, esse momento gostoso na hora do rango. Né? Esquentar esse friozinho, vem cá. Todo mundo junto, vamos lá, todo mundo. É isso, para aquele momento gostoso. Vem cá dar aquele abraço, aquele abraço. Alô, deu o que falar. Tum, tum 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 Aquele abraço. Tô aqui para analisar a vida do povo. Eita nós. E um beijo gostoso na bochecha dos seis. Fiquem à vontade nos afazeres, no trabalho, limpando a casa, trabalhando fora ou não faz nada, pega o café, pega o suquinho ou então pega o prato de comida e bora lá, gente, bom apetite, né? Para quem já tá mandando ver aí. Não deixa de participar e deixar o like ajuda muito no crescimento do canal. E eu quero ler tudo depois o que vocês estão escrevendo, tá bom? Então bora lá, gente! Ai, tá travando? Opa, tá travando aonde, gente? É pior que tá travando mesmo. O que será que tá acontecendo? Ai, senhor! Só um momento. O que será que está acontecendo? Oi, oi, oi. Não sei o que está que acontecendo, gente. Está travado? Vamos atualizar a página. Peraí. aí. Só um só momento. momento. Atualiza a página. Gente, atualiza a página. Atualiza a página. Atualiza a página. Aí é assim, gente. Certinho agora, hein? Ai, ao vivo dessas emoções, né? São muitas emoções. <laughs> pode acontecer, né, gente? Então, bora começar. Já, olha, já perdemos aqui um minutinho, meio de quatro. Daqui a pouco a gente continua. É assim, gente. Ao vivo pode acontecer de tudo. Mas vão dizendo aí, olha, voltou? É só atualizar a página. Tá, eu fiz isso aqui e às vezes daí esses bug o YouTube, tá bom, gente? Qualquer coisa, vão me informando aí. Tá tudo normal? Eu atualizei? Ai, arrasou! <laughs> então tá bom, ajudem aí o pessoal, galera. Então bora lá começar, gente. E olha só, porque a hora urge. E aí já vamos começar, então, com o Tami Miranda. E agora, gente, quem vai falar vai ser ele, tá? Não eu. Eu separei um trechinho, ele gravou em GTV, um vídeo lá no, no Instagram. Tem muita gente que não tem. Instagram, eu sei disso. Então, eu separei apenas só um trechinho mesmo a gente poder ouvir o que que ele tá achando de tudo isso. E ele mandou um recadinho camarada pros uh, preconceituosos de plantão. Vou só desativar o meu microfone, tá, gente? É coisa de dois segundos, aí a gente já põe o vídeo, tá bom? Deixa eu já até colocar aqui, olha só. Já na ponta da agulha, cadê aqui? Cadê, gente, o vídeo? Tá aqui... Então, bora lá, vou desativar, tá? Dois segundinhos. Hoje eu acordei e tava aqui zapeando a internet. Ainda nem saí da cama. E aí eu resolvi vir falar aqui com vocês. <laughs> Cara, é, primeiro assim. A gente tá falando nessa campanha da Natura. Que tanto tá dando esse alvoroço sobre representatividade. Em primeiro lugar, eu não fui contratado sozinho pela Natura para fazer a campanha de Dia dos Pais. Outros foram contratados junto comigo: é, o Fogaça, o Babu, o João, o Pedro, o Paulo, enfim, vários outros foram. É, vários outros influencers foram contratados aí para fazer a campanha. E se eu não te represento? Ok, existem outros que te representam. É isso que a gente está falando, sobre liberdade a liberdade de representar. Se eu não represento você, o Babu pode te representar, o Fogaça pode te representar, o João, o José, o Mário, o Marcos, enfim. Quem quer que seja, pode te representar. Agora, existe um nicho que eu represento. E aí, vocês precisam respeitar esse nicho que eu represento, né? É, eles se sentem representados por mim. Eles não se sentem representados, talvez, pelo João, pelo José, por você, que está aí falando um monte de besteira. Talvez, esse nicho que eu represento, você não represente eles. Então, é... Quando a gente se torna uma pessoa pública quando a gente é uma pessoa pública a gente representa um certo nicho e aí é, é mais do que você representar alguém é a falta de respeito meu volto meu... Aí, volto é assim gente é, tem um, tra... um trocinho aqui que agora ativa assim aí demora uns dois três segundinhos para poder é ouvir minha voz ou então o vídeo. E olha, gente, eu ainda completo aqui o que foi que ele disse, porque realmente o vídeo é muito longo, então não dá para deixar aqui inteirinho. Mas quem tem Instagram, quem não assistiu, dá uma olhada lá, vale muito a pena. E ele falou mais: eu não estou sofrendo com tudo isso porque eu não li nenhum comentário negativo eu li. Então, para mim, não está doendo. Eu sei tudo o que está acontecendo. Eu tenho consciência de tudo o que está acontecendo. E falou mais. Tá? Então, você que é homem e não se sente representado por mim, não era para eu representar você mesmo. É para representar o nicho que se sente representado por mim. Esse é o ponto. Representatividade, respeito e liberdade. Apenas isso, gente. Olha só para você ver, né? E é interessante falar a respeito disso. Muitas pessoas devem estar falando, ai, ah, não aguento mais esse assunto. É um assunto que, infelizmente, eu digo infelizmente, porque nem deveria ser um assunto tão assim discutido, de, de, deveria já em 2020, né, já tá bem natural, todo mundo bem acostumado, mesmo eu não aceitando, eu li vários comentários de pessoas falando, ah, então quer dizer que eu não aceito, eu tô cometendo um crime? Não, é o direito que todo mundo tem, nós eu já falei isso aqui, volto a falar, todo mundo tem o um direito de aceitar ou não determinada coisa na vida, mas, como ele mesmo disse, é o respeito, é representar uma classe, um, um nicho. É assim, gente, nós, so, nós somos formados por... É, existe, nós moramos numa, numa, numa sociedade e essa sociedade, ela é fracionada, né? Tem, tem grupos, né? Tem pessoas que se identificam com aquele, com aquele outro. E assim, não, não pode ter só uma pessoa que represente todo mundo, não faz sentido, entendeu? Eu acho que o respeito, como falamos, e vou falar toda vez que for necessário. Respeito é a base de tudo e isso a gente aprende em casa. Parabéns ao Tami, parabéns à Natura, parabéns a todos envolvidos nessa campanha de alguma maneira para poder sacudir, entendeu? Com, com o ser humano, né? Para a gente poder colocar certos assuntos que a gente acha. Que já tá tudo normal? Não, em pauta pra gente poder é conversar e não é, criar uma guerra em cima disso, né? Parabéns mesmo. E aí, gente, olha só. Ontem nós falamos a respeito à noite, é, lá no Só Manchetes, que por sinal tem daqui a pouco, tá? E tá bem quente, tá bem quente mesmo. E aí, o que acontece? Lembra que nós falamos com exclusividade lá do nosso amigo Erlan Bastos, que ele falou a respeito. Da liminar para Maíra não falar mais o nome dele, retirar os posts, tudo. Então, depois ela foi lá e desmentiu. Muita gente viu, tenho certeza disso. Muita gente já deve ter visto o vídeo dela, ou pelo menos ficou sabendo do que ela falou. E ela falou assim: que se não pode falar o nome, ela pode, ela pode colocar um monte de apelido e xingar o ex à vontade, mas que é tudo mentira. Então, meio que ela tava falando que é uma fake news. E aí, para quem não viu, Dá uma olhadinha, gente. Mais um vídeo aqui. Deixa eu só separar certinho, colocar já no ponto o que ela disse. Então, na verdade, ela tava falando que o Erlan Bastos mentiu. Só que daí, gente, o Erlan explicou certinho que, na verdade, ele disse que ela não, não recebeu a liminar, né? Houve a liminar, porém ela não tinha recebido ainda. Mas olha só o que foi que ela disse. Depois o Erlan educadamente esfregou a fuça dela no asfalto, viu, gente? Fala o que quer escuto que não quer. Bora lá de novo para mais um vídeo. Põe o vídeo aí mais uns dois segundinhos, tá, gente? Desativa o microfone, Adriano, por favor. que loucura! Eu acabei de ficar sabendo, porque eu não fico sabendo de tudo que acontece na internet, até gravei um vídeo agora falando sobre isso, sobre o que aconteceu com o Tami ontem, que eu não tava sabendo ainda, porque eu, de fato, não fico me alimentando dos conteúdos da internet, eu trabalho para caceta. E aí eu não tenho esse tempo. Mas enfim, acabei de ficar sabendo que está saindo uma notícia mentirosa até então, que eu fui intimada, eu recebi uma liminar que eu não posso falar o nome do Arthur Guiar. Se fosse verdade eu não estaria falando Arthur Guiar, Arthur Guiar. É, não é verdade, eu não recebi nada, estou podendo falar o nome dele se for assim algum dia for verdade se algum dia uma liminar chegar e eu não puder falar o nome dele eu não preciso é só chamar ele de embuste de qualquer outra coisa que vocês vão saber quem é gente então não faz o menor sentido o embuste serve muito inclusive para essa, essa qualificação eu acho que o embuste o embuste inclusive é um nome muito mais apropriado para ele é, logro também logro funciona então enfim que eu já tinha até Feito essa, essa analogia antes para vocês, então devolvo aqui. Eu estou podendo falar sim, Arthur Aguiar. Não recebi nenhuma intimação nem nada para eu poder parar de falar Arthur Aguiar. Mas logro, embuste, Arthur Aguiar é tudo a mesma coisa. Então, se eu for proibida de falar Arthur Aguiar, eu falo logro, eu falo embuste, que tá tudo certo. Senhor, vocês viram, né, gente? Vocês viram. Daí o que acontece, né? Eu, eu fico impressionado como ela gosta de falar dele. Falamos isso ontem à noite, mas foi muito rápido, né, gente? E assim, ela disse que era uma mentira e que ela não tem tempo para poder ficar se alimentando da internet porque ela trabalha pra caramba. Nossa, a gente também trabalha, apesar que eu trabalho, né, assim, é, é, com a fuça na internet. Mas você acha. Que essa garota não fica sabendo tudo que tá rolando? Claro que fica! de tá louca. Aí o nosso querido amigo Erlan Bastos, né, que foi o responsável por passar essa nota, gente, com exclusividade, muito bem passada. E aí, lógico, eu mandei uma mensagem para ele agora há pouco, perguntando: "Erlan, meu filho, <laughs> eu posso colocar lá e falar tudo? Pode?". Arrasou, gente. Então, bora lá agora ouvi o nosso amigo Erlan Bastos, né? Depois dessa... desse vídeo que a Maíra Card gravou. E olha o recadinho pra quem não viu, tá, gente? Tem muita gente que não tem Instagram, não viu? Não viu! Tem muita gente que não viu. E olha só o que foi que ele disse. Mais dois segundinhos pra poder uh, o Erlan falar. Vamos lá. Desliga aí, Adriano. Acabei de chegar em casa, vou tomar um banho, mas não podia deixar de falar. Maíra. Maíra. Sei lá. Escreve o nome. A ex-BBB. Presta atenção. Sabe o que é fake? Fake é aquela novelinha que você contava para todo mundo no seu Instagram do casamento perfeito. Sabe? Aquilo que é fake. Tá bom? Aquilo que... Quando você for é, pegar alguma informação, leia bonitinho. A notícia que eu dei foi que Salim saiu ontem que você não foi intimada. Então não diz que é fake. Fake seria se eu falado, ah, ela foi intimada. Eu não falei isso. Você não foi intimada. Tá bom, Florzinha? Eu sei que você deve estar meio com a cabecinha meio né, pesada e fica falando besteirinha aí dos outros. Então, cuidado antes de chamar os outros mentirosos. Tá, flor? Beijo pra você. Dorei, Erlan Bastos! É isso mesmo. Esfregou não esfregou, gente? No, como que o povo fala assim, deu um, um tapa com luva de pelique, assim? Não é? é? É, Antes da pessoa chamar o outro de mentiroso, ela tem que também ler bonitinho, tem que se informar, né? Porque daí ela quer ser a dona da verdade. Ultimamente, tem muitos donos da verdade na internet, né? E aí, causa bastante, bastante. Aí, ah, até encheu os Pacová, e depois aí dá uma de, de louca. Dorei o The Boss. O <laughs> um recadinho, camarada. É isso aí, gente. Parabéns. A verdade incomoda. É óbvio, gente. É claro que incomoda. Quem sabe agora, talvez, não sei, a nossa querida amiga Maíra Cardi pare, né? E, e, e resolva tomar conta da vida dela e principalmente da vida da filha dela, né? E largue mão do, do homem lá, deixa ele ficar com quem ele quiser, com quantos quiser, né? Passou. Passado é passado, né? Ela bem poderia trabalhar no museu, né? Porque ela gosta de ver do passado, remoer o passado, não é não? Parabéns, Erlan. É isso aí, então bora continuar, gente. Tão lembrados desse rapaz aqui? Olha só, o Mário Júnior, que deu aquela entrevista super polêmica, no pânico, lá na, na rádio Jovem Pan, que daí o outro pediu, o Emílio Zurida falou para ele estudar, não deixava ele falar, que não sei o quê. Lembram que ele é um galã lá do TikTok? Pois então, gente. Ele participou do canal do Matheus Massafera e disse o seguinte, olha só. No momento da entrevista, eu fiquei chateado porque não me deixavam falar. Faziam as perguntas e não me deixavam responder. Deixa eu ver se estou tá, me ouvindo. Tá, tudo certinho. Tiravam as conclusões. Queria ter falado que, na verdade, eu fazia jornalismo no Brasil. Mas por causa da situação financeira, eu não pude terminar. Eu estava, na Inglaterra, eu estava na Inglaterra para poder juntar dinheiro para pagar a faculdade. Foi chato e ninguém me pediu desculpas. E eu vi, depois disso tudo, algumas pessoas na internet, nos sites aí, falando que na verdade é... era tudo encenação, que ele não foi humilhado, que ele não, não ficou constrangido, que não teve nada disso, né? E aí ele também falou, gente, que ele ganhou muitos, tá? Muitos seguidores que é a mal que vem para bem e olha só o que foi que ele falou assim ó é através disso tudo ele ganhou vários seguidores lá no, no TikTok tá acabou ajudando bastante e aí ele foi falou mais gente olha só que um dos comentários depois lembra que teve várias celebridades Felipe Neto Neymar teve mais gente que acabou mandando um alô para ele ele falou assim o que mais assim mexeu com ele foi do, do Neymar. E ele falou olha eu falei não é possível e ainda ele comentou, gente, que vai estar no Brasil logo logo, agora já é o mês que vem, em agosto, para ver trabalhos como influenciador. Tá vendo, gente? Às vezes, como ele disse, a mal que vem para bem. Através dessa repercussão toda, né? O programa Pânico, querendo ou não, acabou ajudando o rapaz. Olha só para você ver. Não é? Porque quando eu vi falar, ai, volta a estudar, que não sei o quê, você tem que estudar, Daí eu imaginei que ele tinha, sei lá, é, não, nem terminado o, o ensino fundamental, o ensino médio, entendeu? Olha lá para você ver. Ele, não deixaram ele falar que ele tava fazendo jornalismo e ele não pôde dar continuidade por falta de grana, né? E aí ele teve que viajar, ninguém deixou ele falar, viu? Mas enfim, o importante é que ele saiu ganhando em cima disso. <laughs> Ai, pai poderoso! E olha só, gente. Segundo o Léo Dias, tá? O lá do Metrópolis, tá dizendo que o Ronaldinho. E pode ser solto agora em agosto, tá? É o que diz um criminalista brasileiro. Todo mundo lembra que ele foi preso com o irmão dele, né? É... E daí o que aconteceu? E depois aqui tá dizendo, gente: olha, o fato aconteceu em março deste ano, dia 7 de abril, e foi concedida a prisão domiciliar aos dois, né? Que é o Assis, que é o irmão dele. E aí eles estão hospedados em um luxuoso hotel lá em Assunção, no Paraguai. E olha só, gente, inicialmente os irmãos, no caso, foram beneficiados pelo critério de oportunidade, uma oportunidade jurídica para que eles confessarem, né, para que eles confessem, na verdade, e não tiverem antecedentes criminais no país, tá? Lá no Paraguai. Mas no dia 10 de julho, o Ronaldinho e seu irmão sofreram uma nova derrota, gente, lá na justiça, quando o Tribunal de Recursos indeferiu o novo pedido de liberdade da defesa deles, mantendo os dois em prisão domiciliar. Porém, logo logo pode ser que eles sejam soltos, porque olha aqui, o criminalista brasileiro Gil Ortuzal, tá? Ele disse o seguinte: ouvi de excelentes advogados paraguaios que a solução do caso é iminente e que Ronaldinho será solto em breve. Conheço a cultura e suficientemente a legislação daquele país. O inquérito no Paraguai, gente, deverá ser concluído em seis meses. O prazo vai expirar agora em agosto. E se o Ministério Público não apresentar novas acusações, Ronaldinho será solto com certeza. Quem sabe, né, gente? Agora, depois de tudo isso, ele aprenda a não fazer o que ele fez, né? Nem ele nem o irmão, porque realmente ficou muito feio para ele, né, gente? Olha só, né, de um craque de futebol. Né? Ai, meu Deus, passar por tudo isso. É, é, é... Tem... Aí eu pergunto: tem necessidade de passar por tudo isso? Vocês percebem que tem certas coisas na nossa vida que só acontecem algumas coisinhas, porque eu permiti, porque eu procurei? A maioria, porque eu quis? Eu poderia ter evitado? Claro que poderia ter evitado. Mas tomara a Deus que agora ele aprenda a lição, né? E que muitos, talvez, olhe o caso dele e falem, ai. Melhor não, né? Melhor não seguir o exemplo não, né? Vamos pro outro caminho, o caminho do bem, que é melhor. Né não, não? E bora lá continuar, qual que é o próximo? Léo Dias participou lá do Morning Show, lá na Jovem Pan. E disse, gente, claro, conversou bastante e tal, mas ele falou assim que ele tem um certo arrependimento por ter pedido conta lá do, do SBT, gente. Olha só o que foi que ele disse. Eu lamento muito o meu comportamento. Eu me arrependo um pouco de ter tomado algumas decisões, de ter saído. Me arrependo por ter pedido demissão. Mas não acho que a minha saída foi responsável pelo fim do programa e espero que mesmo sem mim dê certo, porque ainda tenho muito carinho. E ele falou também a respeito, por exemplo, da pandemia, já que os artistas não estão aí causando, né, nas baladas, tudo mais. Tá acontecendo várias separações e ele falou assim, olha, as brigas vão estar mais presentes justamente por estarmos nesse período. Por isso que a gente já viu algumas separações e vai ver muito mais. Meu Deus, será que ele já tá sabendo de alguma coisa que nós não estamos sabendo? O Léo. Quem será meu pai? O próximo, a próxima vítima. Não, não dá, né, gente? Pelo amor de Deus. Então, bora lá agora pro só manchete e 23. E tem que ser rápido, gente. Olha só, presta atenção, hein? Tem um aqui que eu fiquei passado engomado, mas bora lá, gente! Só manchete, para quem não sabe, é só mesma manchete em um trechinho, sem comentário nenhum, mas o comentário fica, né, é, é, para que vocês escrevam aí, tá bom? Então presta bastante atenção. Um, dois, três e vamos lá! Opa, esse aqui já foi, Adriano, presta atenção! <laughs> a manchete diz o seguinte, gente, gosto e admiro muito o trabalho dela, mesmo ela vacilando diz MC Rebeca sobre Anitta. Aí tá dizendo aqui, gente, que a coluna é, da Fábio Oliveira, na verdade, leu e recebeu alguns prints de um perfil antigo da Rebeca, MC Rebeca, em uma rede social de perguntas e respostas que já fez muito sucesso na internet. Hoje a cantora já não utiliza mais o perfil, mas na época em que não era famosa, ela interagia com os seus admiradores, anônimos e curiosos, já que quem fazia as perguntas não se identificava. Pois bem, duas respostas sobre a Anita chamaram a atenção. A primeira delas, ao ser questionada se gostava da poderosa, no caso da Anita, Rebeca respondeu o seguinte: "Gosto e admiro muito o trabalho dela, mesmo ela vacilando", respondeu então a Rebeca que em seguida revelou o porquê de achar a Anita vacilona. Ela falou: "Olha, porque ela não assume que copia a Beyoncé". Gente, vocês acham que a Anitta copia Beyoncé em tudo? Ai, Pai Poderoso! E olha só, gente, a manchete diz o seguinte: Silvio Santos cria canal de notícias na internet, o SBT News. Em maio, com a pandemia do novo coronavírus, no auge, o grupo Silvio Santos anunciou um corte de 25% nos vencimentos de todos os funcionários. Olha isso, gente. Ainda assim, parece que os investimentos não pararam. O SBT está com uma novidade. Um canal de notícias na internet. Fontes confirmaram a coluna do Léo Dias, tá gente? Que o empreendimento, a princípio batizado de SBT News, já está sendo montado, mas sem previsão de lançamento. Procuramos também a comunicação do SBT, que não quis confirmar a informação de que o site seria colocado no ar, afirmando que ainda não há data de estreia. Contudo, a equipe já está sendo montada com contratações. Olha que legal! Ocorrendo até mesmo em praças como Brasília. Bafo! E aí, será que vai vingar? Tomara, né? E olha essa daqui que a nossa amiga Vanessa Azevedo já tinha falado com exclusividade para o canal. Deu o que falar. Tá pensando o quê, gente? Arrasou, Vanessa? E agora, segundo aqui, olha a nossa amiga também, Fábia Oliveira. A manchete diz o seguinte. Gabigol janta com Rafaela Santos em restaurante no Rio de Janeiro. Gabigol e Rafaela foram fotografados jantando na noite da terça-feira, tá gente? Na pizzaria Tal, na Barra, Zona Oeste do Rio de Janeiro. O clima entre os dois era de romance. Palhaçada. Não posso ficar falando muito agora, no mas é palhaçada. Pronto, falei. Antes do encontro, o craque do Flamengo foi visto passeando no shopping sabe onde gente lá em Angra aonde a nossa amiga Vanessa Azevedo disse que viu os dois numa lancha Olha lá no final de semana coincidência ou não a irmã do Neymar Rafaela estava passando os dias na casa do jogador em Mangaratiba regiões próximas e a coluna procurou a assessoria de Rafaela que não se pronunciou até o fechamento. Desta matéria. Ai, palhaçada mesmo, né, gente? É o que eu posso falar agora no momento. A manchete diz o seguinte: Solange Gomes se inspira em 50 tons de cinza para escrever novo livro. Solange, gente, está radiante, dá pra perceber, né? Há exatamente um ano ela estava lançando sua autobiografia, que por sinal foi bem polêmica, e agora a empresária assina novamente com a editora Livros Limitados para mais uma publicação. A obra de ficção será inspirada no filme, né? Também um livro, 50 tons de cinza. E a Eterna Musa da banheira do Gugu já iniciou os trabalhos. E ela disse assim: Entro na madrugada escrevendo e tenho ido dormir às 5 horas da manhã. Aproveito o silêncio para dar vida aos meus personagens. Estou abordando vários assuntos, como racismo, assédio, vários tipos de preconceito aliados aos maiores fetiches existentes tenho feito entrevistas para entender melhor cada universo E segundo a Solange gente o lançamento está previsto agora para o início de 2021 ou assim que finalizar o isolamento social por completo boa sorte para ela quem aí leu a autobiografia gente e agora a manchete fala assim soltinha em viagem ousada pela Europa, adora essas mansuetos, <laughs> Ousada pela Europa, Anitta vai ao encontro de Neymar, gente. Sabe aonde? Em Paris. É muita chiqueza, não é não? E aí fala assim: a cantora Anitta vai encontrar seu amigo e eis a Fer. Já foi a fé Olha que chique! O Neymar, gente, revelou o jornal Carioca Extra. E segundo a publicação, Anitta, que está na Europa, vai dar uma passadinha de leve em Paris para encontrar o Neymar e os seus amigos que moram por lá. Ainda não se sabe o que está programado. Deixa rolar! Deixa a vida levar! Não precisa ter programação, não. <laughs> mas o fato é que ela vai dar um alô para o amigão. Ai, eu faço ideia o que, que vai rolar. Aí vai rolar a festa. E para terminar, gente, a manchete diz o seguinte. Cantor Netinho diz... Esse aqui eu vou ter que tomar cuidado para... Não, não posso falar tudo que tá aqui, mas enfim. Cantor Netinho diz que está há quatro anos sem fazer sexo, tá bom, gente? Netinho, que foi um dos grandes nomes do Axé, deu declarações polêmicas para o deputado Eduardo Bolsonaro em um vídeo publicado nas redes sociais. Ele contou que desde 2016 que ele não faz amor com ninguém. E ele falou assim, eu não podia ver um buraco de fechadura. Em 2016, por ter a cabeça modificada e entendido essa situação toda, decidi me abster de sexo. Mas não faço. Olha lá, ele falou que não faz mais sexo com ninguém na vida. Na conversa, ele também fez alguns comentários homofóbicos, gente. Olha só. Se esse pessoal LGBT não vivesse de acordo com o Fiofó, porque eles vivem assim, pensando no Fiofó. Estariam hoje comandando o Brasil junto com o presidente, apoiando o presidente. Ia ser maravilhoso. Mas eles foram doutrinados a enxergar a vida pela lente do fiofó. Afim, ali no finalzinho, ele ainda, gente, criticou o Carnaval de Salvador. O Carnaval de Salvador é Sodoma e Gomorra. As famílias que têm filhos adolescentes não querem mais levar para a Bahia. Vai ver homem se beijando com outro homem, abaixando short no meio da rua, para o pessoal do camarote assistir. Os camarotes são inundados de drogas, disse então o ex-cantor da Bahia, né? Que pelo jeito é ex-cantor, que também ganhou muito dinheiro e fama no Carnaval de Salvador. Bafo! <laughs> eu vejo essas notícias assim, aí eu deixo para não comentar, daí eu deixo para vocês, tá bom? Ai, o que não seria de nós se não tivéssemos um passado, né, gente? É bem assim mesmo. É bom cuspir no prato que a gente come, né? <laughs> Ai, mas ele falou de mim? Eu acho que ele falou, né? Porque eu tô incluído no LGBTQIA. Eu não fico olhando pela lente do Fiofó. Estranho, né? Mas enfim, vamos lá. Gente, olha só, antes da gente ir pra. Deixa eu só ver quantos amigos aqui presentes. 1.133 amigos, obrigado! Gente, obrigado aí pela presença. Da hora, deixa o like aí, ajuda a nós. Tá? Lembrando que eu volto mais tarde. 485 likes dá para subir mais. Bora subir esse trem? Dá, gente? Se você quer ajudar o canal, é assim. Curta, comenta, compartilha, tá bom? E eu fico muito feliz. E bora pros aniversários de hoje, gente. Hoje, dia 30. Aniversário da Isabelle Potência, é assim que pronuncia? É a filha da Vanessa Azevedo, parabéns. Também a Antonelli, Antonella de um aninho, que é a bisneta da Jandira Leal e também o Miguel que está completando um ano hoje, que é o neto da Maíra Cristina. Parabéns a vocês, viu? Muitos anos de vida, felicidade, muita saúde e deixa eu ver aqui, olha, beijos também para as netas da nossa amiga também aqui, da Vera Lúcia, que é Yasmin. Amanda e Isabelle. Beijos! Eita, nós! Então bora agora, gente, que eu quero ler aqui os comentários de vocês sobre tudo isso que nós falamos, tá bom? Deixa eu ver se tem mais alguma mensagem aqui, que às vezes pode ter, não tá tudo certo. Então bora lá. Tá tudo ok? Tá tudo correndo? Voltou o áudio normal, gente. É assim, ao vivo é isso. Vanessa Azevedo Dri, mande parabéns para minha filha gravidinha Isabelle, é isso mesmo, Isabelle Pontengi. Potengi. Mãe de Bernardo e de Emanuele, que chegará em dezembro. Ai, que legal! Deus abençoe, viu? A gravidez também, muito legal. GG Marshmallow, o Anitta tem muita necessidade de provar que supera rápido e pega todo mundo, mas isso só mostra o quanto ela é carente e tem problemas de autoestima. Gente, bem resolvida, não faz esse papelão. Eu concordo com você, viu? Eu concordo, né? Porque ela já não tem mais 20 aninhos, né, gente? Vamos combinar? Mas, enfim, né? Se eu acho que tá fazendo certo. Irene Pontes, deixa eu ver aqui. SBT na, na internet não vai demorar para Silvio Santos tirar do ar. Pois é, gente. Do jeito que a gente conhece Silvio Santos, e ultimamente ele tá bem possível nesse sentido, ele tá bem paciente, né? Eu não sei se vai durar muito tempo. De repente, ele não entende. A dinâmica da internet. Ele entende de televisão. A, a, a dinâmica da internet é completamente diferente da televisão. Entendeu? Se a gente for colocar um programa, fazer um programa aqui na internet, igual a gente vê, igual aquele lá do Geraldo Luiz, por exemplo, que enrola, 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 enrola meu Deus, na televisão você deixa lá e eu não sei qual que é a magia que existe que a gente fica assistindo. Às vezes a gente nem muda de canal, mas na internet ninguém tem paciência. Então, ou ele entende qual que é a dinâmica e qual, o tempo que leva para todo mundo realmente né, fi, é, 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 ficar fiel, né, se tornar fiel àquele conteúdo. Ah, não vai rolar mesmo, não. Francisca Maria. Oi, Gorete, minha linda. Adri, fala da Ariadna, que tava com a Anitta na Croácia com um boy. E acharam o Insta do cara e foram lá falar que ela era trans. Ela chorou, o Hugo Gloss falou: Ô minha linda, eu vou fazer o seguinte, Gorete, eu vou deixar então pra falar à noite, tá bom? Que daí eu vou caçar essa notícia, daí eu fico a par de tudo e a gente fala: eu vi mesmo que tinha um vídeo da Anitta com a Ariadne. Aí eu fiquei na dúvida se era aquela ex-BBB. Mas sacanagem isso, né, gente? Bom, mas enfim, cadê aqui a mensagem que eu ia ler, gente? Cláudia Maria, todo mundo sabe que o netinho é bissexual. Já até foi casado com homem. Eu mesmo vi a entrevista dele falando. Pois é, gente. Mas as pessoas esquecem, né, do passado. E aí depois começa a falar mal. Acho que todo mundo, porque assim, né? Ele tem que falar por ele. Se tudo que ele viveu, gente, tudo, tudo que ele viveu, que eu não sei o que foi, seja relacionamento com homem, seja com mulher, foi porque ele permitiu. Então ele fale por ele e para ele. Ele não pode generalizar. E dizer, igual ele falou, que todo mundo LGBT pensa com os zóio e a lente do fiofó. Ele tem que ter muito respeito com o que ele fala, porque, assim como o My Love e eu, nós temos aqui, trabalhamos muito. Pra poder a gente, né, se tornar pessoas é, é, respeitadas, porque eu acho que é isso. As pessoas têm que olhar para um casal homossexual e ver que não é porque é gay que nós somos do balacubaco, que isso aquilo outro, que fica pegação. Não, nem não menina, é, não, não. Eu não tenho nada contra, mas ninguém pode generalizar, entendeu? Então eu acho que foi feio o que ele falou, né? Eu sei que eu tenho certeza que durante muitos anos, porque eu via, eu já fui em show dele, tá? Em Micareta lá em Arapiraca. E ele fazia muito show sim num né, carnaval, né, gente? Aí depois é fácil a gente falar que não sei o que, tararará, e meteu o pau em todo mundo. Então, ficou feio pra caramba. Ai, Francisca. Ah, tá. Só os homens. Ai, cadê Francisca? Subiu de. Ah, não, mas eu vou lá atrás de novo com a tal da Francisca. Calma aí, Francisca, que eu acho de novo. Meu Deus do céu, cadê você? Tá aqui. Ah, tá. Só os homens, só é, usamos é, sexual que faz isso. Homem e mulher também. Não faz isso com os dois namorados. Ah, não, me poupe. É verdade. é Batista, netinho tá revoltoso. Tá mesmo, né, gente? Não sei o que aconteceu. Sani, desculpa, não entendi. É, o que tem a ver o brioco com a presidência? Eu, hein? É cada um. <laughs> Também não sei, gente. Ah, enfim. Ai, ah, Clécio Barbosa cuspiu no prato que comeu. Darlan Campos. Oi, Dri, manda beijos para minha filha. Raica Nascimento em Barreiras. Raica Nascimento, beijos. Filho do nosso amigo Darlan Campos lá na Bahia. Beijo, Bahia. Tânia Fraga, agora cospe no prato que comeu. Então, gente, é feio, né? E ainda fala mal de todo mundo, que meio que ele colocou numa, numa balaio que todo mundo é assim. O que acontece com algumas pessoas, né, gente? Às vezes se decepciona, né, com algumas coisas que acontecem na vida e culpa o mundo. Não, gente, eu não tenho que culpar o mundo, né? Se não deu certo alguma coisa na minha vida, foi porque aconteceu ali, tá? Olha, vamos corrigir, pá, daqui, pá, de lá, né, não? Como diz o Whindersson Nunes, mas vamos tentar consertar agora. Eu não posso culpar o outro, né, pelos meus problemas, pelas minhas frustrações. Não, eu, hein? Manuela Rocha, Dri, tô chocada com o netinho, quanta hipocrisia, todo o dinheiro que ganhou foi cantando no Carnaval de Salvador, e também antes de ficar à beira da morte havia se assumido, ele endoidou? Então, não sei, minha linda. Maristela, Dri, a, a Ney Irmã é igual o Neymar, se expõe para ganhar biscoito, mas não quer que ninguém critique, ou melhor, analise e expõe eles. Então, gente, é aquela coisa, né? A vida é dela. Ela volta com o Gabigol se for isso mesmo. Quantas vezes ela achar necessário. Eu não tenho nada com isso, ninguém tem. Mas eu acho que quando a gente tem um pingo de vergonha na cara, depois de tudo que nós vimos a respeito dos dois, eu acho que, né, o mundo não se resume em Gabigol e nem em Rafaela Santos. Existem Milhões e milhões de mulheres, milhões e milhões de homens, para poder escrever uma nova história. Mas tem gente que adora um flashback, não é? Não? O que a gente pode fazer? Apenas comentar. Mas enfim, a vida é dela, né? E dele também. Hélio Lima, eu falei Léo Dias iria se arrepender de ter saído do SBT. Agora é tarde para se arrepender. Tânia Aparecida, Tânia, inteligentíssimo quanto a ser pai ou não. Ele é pai, sim. Como já disse, o que interessa são as atitudes. É verdade, gente. Reni Cristina, parabéns e muitas felicidades aos aniversariantes, o bastone. Mari Carvalho, bom dia, povo lindo e fofoqueiros. Arrasou! <laughs> Beijo, minha linda. Elizabeth Correia, Maíra, Maíra Zambotis, Silvio Santos precisa. É, te contratar, a internet vai bombar, ô oh, minha linda, <laughs> beijo, obrigado, viu? Quem sabe um dia, meu pai. Mari Carvalho, tanta fofoca pra gente fazer e o povo preocupado com o Então, gente. Então, Suzana Veronese, netinha hipócrita, pois é, gente, é, é complicado, porque assim, agora a gente acaba dando a nossa opinião a respeito da declaração dele. Ele tá certo no pensamento dele? Tá, no pensamento dele. Não quer dizer que eu concorde, né? Porque não, ele não tá sendo coerente, ele não tá sendo humilde em, em, em aceitar que ele viveu e sobreviveu, ganhou muito dinheiro, né? No carnaval, né? E aí eu não sei o que acontece se as pessoas fazem lavagem cerebral. Não sei, gente. Parece que ele foi abduzido, voltou, totalmente diferente. E aí eu me incluo na comunidade LGBTQIA, porque eu faço parte com muito orgulho, entendeu? E nem por isso eu fico levantando bandeira, mas é com muito orgulho que eu faço parte, entendeu? E se precisar levantar, eu vou levantar. Agora, uma pessoa que se assume bissexual, que vive e viveu durante muitos anos, viveu. É, no carnaval alegrando todo mundo, e de repente agora vai e fala um negócio desse? Ah, gente, pelo amor de Deus, né? ele acha o quê? Que a minha vida é, é voltada ao quê? Não! Ele tem, as pessoas têm que tomar cuidado com o que fala, sabe? Que é isso! Heloísa Gomes, pelo português que leio que, uh, aqui, observo que as pessoas têm poucos recursos. Ai, deixa eu ver aqui, Darlan Campos, ai, mandei beijo aqui para a filha dele, deixa eu ver quem mais aqui, Tânia mara Anira leva a perseguida <laughs> por, mosqui... por, por mosquitos para o Neymar, entendi, <laughs> Jéssica Castro, mas o Netinho pode sim mudar de opinião, né, só não pode, exatamente, é isso que eu tô falando. Ele pode mudar de opinião, ele pode de repente. Só que assim, gente, eu vou falar uma coisa. Muita gente vai não concordar. Não existe ex-gay, não existe ex-bissexual, não existe ex-lésbico. Não existe. Você pode fazer um voto de castidade e nunca mais se envolver. Mas dizer que os seus pensamentos não vão te dominar, não vai ali ter um momento ou outro. É fácil chegar aqui e falar... Ai, deixei de ser gay. Muito fácil. Mas e quando eu estiver sozinho? Quando eu estiver só na minha? Será que realmente eu deixei? Não. Porque ninguém aprende a ser gay. Tá? A verdade é só uma é essa, gente. Lívia Teixeira, desafio deu de o que falar. Vamos brincar... Ai, vamos obrigar nossos próximos... Como que é? Nossos próximos a se inscrever no canal... E assim vamos conseguir nossa tão sonhada placa. Ô, oh, minha linda, hoje mesmo já vou inscrever meu pai, mãe, marido, sobrinho, amigos. Lívia, minha linda, obrigado. Deus te abençoe, viu? O web TV zero Raiz, Netinho né, está frustrado com as próprias escolhas que fez na vida. Asal dele. É exatamente isso, gente. Cada um colhe o que planta, cada um faz a sua escolha. A vida é livre. É... Nós não temos o um livre-arbítrio. Não é assim que a gente aprende desde pititico. Então, gente, agora que culpa tenho eu se ele não foi feliz, se aconteceu alguma coisa? Que culpa tem você, sabe? Que gosta de carnaval, mesmo não sendo homossexual, nada disso, sabe? Quem curte carnaval de verdade, né? Ou seja, tem lá em todo lugar tá gente, em qualquer festa, em qualquer balada. Tem sempre o um lado ruim, o que bagunça, o que não anima, o que só estraga. Em todo lugar vai ter. Numa partida de futebol sempre vai ter aquela turma que quer estragar a festa dos outros. Em qualquer lugar. Agora, generalizar, dizer, por exemplo, que o futebol... Um exemplo, tá? Que eu tô dando. Não presta porque ali só vai gente não sei o quê... Que não... Gente, que isso? Tem crianças que vão, sabe? Então as pessoas têm que tomar cuidado com o que fala. Eu não sei o que acontece com algumas pessoas. Tiene Stefano, Dri, acredito que o netinho esteja passando por algo interno muito sério. E aí é fácil jogar a culpa em todos, menos em si mesmo por não se aceitar. Concordo plenamente. Tuane Mossi, adora biscoito, é verdade. Aparecida de Souza, Josiane Martins, Elizabeth Correia, deixa eu ver quem mais aqui, gente. Hortense Oliveira, beijo, minha linda. Deixa eu ver se tem mais algum beijo aqui, que às vezes eu como bola, né? Beto Ful, boa tarde, meu amigo. Jenny Beckman. Ô, oh, minha linda, Roseli Francisca, beijão. Obrigado, Tânia Mara. Ai, deixa eu ver quem mais aqui. Tarará, Maristela. Verdade, Dri? A gente vai pegando ranço desse, dessas coisas ioiôs. Yo porque há tantos homens e mulheres e figurinhas carimbadas não completa álbum. Verdade. cátia Lima. Ô, oh, minha linda, obrigado. Maria Gal, Solange Souza. Então, Luciano Camargo continua porque ele fala que é ex-gay. Não existe ex-gay, tá, gente? Vamos deixar bem claros isso aqui. Não existe. Aí, porque o fulano foi, não sei aonde, e aí fizeram o exorcismo dele, ele deixou de. Ai, palhaçada, tá? Não vem me dizer um negócio desse, não, porque eu tenho 42 anos, já vi muita coisa, já vi muitos deixar de ser e voltar a ser. Então. Ó, não cola, vamos contar outra, né? Ah, a pessoa não se aceitar é uma coisa. Ela não querer se assumir é outra. Agora dizer que é e depois deixou de ser, é, não existe. Ai, por você não existe? <laughs> Será que eu tenho que desenhar? Cauana Alves Dri, cheguei atrasada, mas tô aqui eita, nós, obrigado, minha linda. Jandira Leal Gurgel, parei tudo para te assistir. Ô, oh, minha linda, e eu mandei beijos aqui, viu? Para Antonella que tá fazendo a sua bisneta, né? Tá fazendo aniversário hoje, Antonella, a Isabelle é, potência que é a filha da nossa amiga Vanessa O Miguel também de um Aninho que tá fazendo hoje, a, o neto da Maíra, aí arrasou gente, muito legal. Sani, quero declarar a todos vocês que estou fazendo castidade há quatro meses. <laughs> ah, Sani, só você. Mas é a, como que é? Mas é a força, tá gente? Dentro de mim mora uma Anitta doida para ir a Paris. Ai, que legal, adoro. Ai, só você, Flávia Monteiro Dri. Sempre ensino aos meus filhos que eles precisam respeitar as pessoas. É, não é gay, lésbica, bissexual ou hétero, são pessoas. Cresci em um mundo intolerante e desrespeitoso, mas aprendi por mim mesma. Parabéns, Flávia. É exatamente isso, gente. A gente não tem que forçar ninguém a nada. Simplesmente quando a gente cresce num ambiente saudável, onde a gente aprende que o mundo, ninguém é igual a ninguém, aí fica mais fácil, entendeu? Vamos respeitar o coleguinha que é diferente de você, né? É tão bonito isso, né, gente? Eu acho muito legal. Mas isso depende da criação para facilitar, né? Não é da noite pro dia que isso muda. Mônica Prince, Dri, hoje assisti o vlog com a sua mama. Que pessoa incrível e muito legal, minha mama e os causos. Ah, tá. Eu lembro que ela contou os causos, né? Do vestido do casamento, os espíritos. <laughs> tudo! Quem não assistiu, vai lá, gente. É verdade. Ah, é verdade. Logo, logo, deixa passar tudo isso, que daí a gente volta a gravar com a minha mãe, tá bom? Sa Obrigado, minha linda. Salete Abel, pai também fui. Porque cuidei do meu filho praticamente sozinha. Sou mulher, sou pai. Muitas mães passam por isso. Verdade, Salete. É exatamente isso. Gente, as pessoas têm que entender que o pai e a mãe é quem cria. Sabe? Igual quantas crianças crescem sem a imagem de um homem, do pai? Tem a imagem da mulher. Vai dizer o quê? Que o filho vai crescer, o homem vai crescer e vai virar gay. Porque não tem uma imagem de um homem. Tem que ter. Não! que bom que tem uma, uma criança cresce num ambiente onde tem pai e mãe mas e aí quando não tem como que faz e se for também o contrário né o homem que cria porque tem muitos que criam sem mãe por algum motivo separação ou sei lá uma fatalidade aconteceu e o homem cria os filhos sozinhos também assim como muita é mais comum mulher criar sozinha e aí é pai e mãe sim no dia dos pais ela tem que ir lá porque ela também está fazendo o papel de pai Sabe, não é mandar o, sub... o... o tio, não é ela, ela que tá criando, ela que tem essa responsabilidade. É bonito isso, gente. Ai Pato Ledes, olha eu aqui! Valeu! <laughs> Joyce Kelly, netinho, tem que ver que somos seres humanos feitos de escolha e livre arbítrio, então ele tem que se resolver com ele mesmo. Porque ele tá passando por tudo isso, é porque ele escolheu então. Não generaliza. É verdade, a gente só tem que tomar cuidado com isso. De generalizar, achar que todo mundo pensa igual, todo mundo tá ali no mesmo balaio que ele falou, que não sei o quê. E não é bem assim, né, gente? E não precisa ser gay, é lésbica, não. É ser humano. Quando o ser humano dá para ser xarope, ele é xarope. Sabe assim? É assim que funciona. Ai meu Deus do céu, Silvia, bem-vinda, gente. O netinho que é a vida de antes, como não pode ter, o jeito é criticar. Tenho pena, pois está cadavérico. Luciana Vacaro, mas eu acho que foi por causa do problema de saúde que ele teve, né, gente. Eu acho que ele teve um problema muito sério, acho que no fígado, tudo, mas isso não justifica, né, gente. É a mesma coisa quando uma pessoa morre, a gente fala assim: ah, morreu, virou santo. Não, né? Graças a Deus ele se recuperou. Tomara a Deus que ele esteja bem de saúde. Só que a cabeça também tem que estar tá boa, né, para poder, né, enfim. 77, perdi os babados de hoje. Beijo, minha linda. Mas depois você assiste no gravado. Soninha, acredito que netinho virou evangélico, porque conheço muitos assim. Eu sou evangélica. Uh, cada um faz o que quiser da sua vida. Temos livre arbítrio. Quem sou eu, gente, para julgar alguém? Falou tudo. Sandreli Souza se cada um viver a sua vida e respeitar a dos outros, o mundo seria melhor. Beijos de Igaraçu. É assim? Igaraçu? Pernambuco! Olha só que legal. Eu tô conhecendo cada nome de cidade que eu nunca ouvi na minha vida. Arrasou, minha linda. Igaraçu, Pernambuco. Um beijo! Quem mais, gente? Rosane San. Ah, senhor! Como assim? Ai, gente, não acredito. dia 52? Deixa eu só fazer print aqui que a Rosane tá falando. Que faz aniversário dia 5 de agosto, pra eu anotar, tá? Arrasou, Rosane. Paula Martins, Ivani Almeida, que bom, saindo daqui, vou lá assistir os vlogs. Beijo, minha linda, brigadão, joé de paiva. Sani, nunca renegarei o meu passado, como era feliz, os boys, tudo me querendo. Aí arrasou. <laughs> é isso, gente, a gente não pode ter vergonha, é tão lindo. Eu sempre falo, né? Eu não me arrependo de exatamente nada do que aconteceu na minha vida até agora porque acabou me tornando essa pessoa que eu sou, né? Ah, eu sou melhor... Não, eu tô aprendendo, mas eu tô falando até o presente momento, eu aprendi muito. E eu tenho certeza, se eu não tivesse passado, sabe, por tudo que eu passei, gente, eu não teria me tornado uma pessoa é, mais é, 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 responsável, né? Principalmente com finanças, com relacionamento, sabe? Assim, é, é, isso é, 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 é amadurecer. Então, graças a Deus, eu passei por tudo o que eu passei para chegar até aqui. A gente não pode se vergonhar, não, sabe? Nada, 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 nada. A gente não pode ter esse sentimento, né, gente? Graças a Deus, oportunidade que Deus nos deu de aprender, de enxergar, de melhorar, de aprender a valorizar muitas coisas, não é? Daniela, deixa eu ver. Brunelli, Oi, Dri, tenho dois filhos, um de 21 e o outro de 11 anos, e aqui o respeito ao próximo é obrigatório. Parabéns à Natura, mas impulsionar a inclusão social. Tami é uma pessoa muito íntegra. Mais amor, verdade, gente. Ai! E o que é verdade também é que chegou nossa hora, meu pai. Mas eu volto mais tarde, tá? rapidinho. Ó, termina meio-dia, quando a gente menos esperar, já deu 19 horas, tá bom? Então bora pro beijo. Lembrando, tá, gente? Muita gente pode falar, ai, não leu meu comentário, eu leio depois. Eu não consigo ler tudo aqui no ao vivo, mas depois no gravado, eu deito lá no sofá. E fico só espiando, entendeu? O que vocês escreveram lá, né? Com muito carinho, de verdade. E não só eu, mas todo mundo que assiste no gravado também tem esse hábito de saber o que rola no bate-papo, entendeu? Então, continuem. Bora pro beijo, então? Um, dois, três e três minutinhos. Tararara. Lembrando que o Almoço com Fofoca volta amanhã, sexto. Amanhã já é sexta, pai. Então bora lá, gente. Beijos e abraços acalorados. Com sabor de quinta-feira, para todo mundo e também para. Cléo Bordinassi, Giovanni Freitas, Dri, o Carnaval, cada um faz o que quiser, é verdade. Miri Oliveira, Aparecida é Ed Carlos, deixa eu ver aqui. Ai, o que, que tá acontecendo? Ah, peraí, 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 pera Nina Gabriel, Reni Cristina, Tânia Mara, Daiane Camões, deixa eu ver aqui o que é. Adri, Joelma Lima, primeira vez na live? Joelma Lima, seja bem-vinda, minha linda. Que seja a primeira de muitas, viu? Valeu, obrigado Nina! Rene Cristina, Tânia Mara Daiane Camões, Adriana CP. Quem mais, gente? Tânia Fraga, Eneida Quino, Beto Fu, Rosana Barroco, Alice Novaes, beijo, minha linda. Vanessa Azevedo, Tatiana Viana, Tiene Stefano, Beberenice, Edma Maria Tavares, Elizabeth Correia, Rosane Santos, Regina Teodoro, Edna Rita, Edma Maria Tavares. Carmen Concato, Carmen Linda Martins, Carmen Lúcia, Alessandra Munhoz, Maria Gal, Ana Pimentel, Giovanna Olegari. Quem mais? Mar Marilene Stefan Stef Stef Gripa, é assim, né? Rita Jason Emer, Amor Love, como que você tá? Maristela, Linda Maria, Iracineide, Marta Carvalho, Aurora Carvalho, Gorete Carvalho, Silvia, bem-vinda. Beijos, Erli de Jesus. Quem mais? Iris Viana, Tatiana Viana, eu falei. Aure Almeida, Mirelle Medici, Sani Soares, beijo, minha linda. Deca Social, Tem Tuane Mossi e Tatiane Cordolino, Ariadne Vaccaro, minha linda. Um beijo pra você, beijo pra Luciana Vaccaro também. Quem mais, gente? Elaine Panta, quem mais? Lari Benetti, deixa eu ver aqui, olha lá, finalmente peguei um ao vivo, mas esqueci de comentar. Beijo, Lari. <laughs> mais tarde, estamos de volta. Vanessa Azevedo, beijão. Dri, sou sua fonte exclusiva. Arrasou, Vanessa. Dorei viu? Você arrasou. <laughs> Mirandela Li Libera, é assim? Simone C, Sônia G. Ah, deixa eu ver quem mais aqui. Tarará, tarará, tarará. Edma Maria, eu falei. Tânia Mara, Jane Beckman. Tem a Jússi, Giovânia. Giovânia, ó. Tem a Gil... <laughs> Giovanni, eu já falei. Tem a Suzana Veronese, Suzana Jesus, Ana ben Benevides, Ana Maria Guardacione Hélio Lima, Joed Paiva, Giovanni Freitas, Lorena Aise, Raice, Mari Carvalho, Silvia Quartieri, Joyce Kelly. Mari Carvalho, eu acabei de falar, Adriano. Presta atenção, Silvia Quadschima. Quem mais? Quem mais? Quem mais? Luciana Cris, Luciana Cruz. Quem mais? Ai, meu Deus, dois segundos, pai! Neide da Penha, Neiva Barban, Áurea Pereira, Áurea Almeida, Cristi Rodrigues. Ai, senhor, só mais aqui. Carla Veiga, Soninha, Sônia G. Quem mais, gente? Orminda Maria Lima, Amoara Maria, que é a Vanessa, Isamara Alencar, Osânia. Tem a Darcy Pardini, da Luz Perdigão, Salete Abel, Cláudia Durce, Cláudia Pereira. Pati Paz, tem a Célia Batista e todos vocês, gente. Vocês sabem que eu, cês, eu, eu amo vocês. Eu não consigo falar tudo, mas aí eu vou falando, né? Assim, a prestação. Se eu não conseguir falar agora, eu falo mais tarde. Se eu não falar mais tarde, eu falo amanhã e por aí vai, tá bom? Quero agradecer a todos vocês, gente. Brigadão. Beijo no coração de todos. Uma excelente tarde e mais uma vez eu peço, gostou? Conseguiu te distrair um cadinho, Pra menos esquecer um pouco dos problemas, né? Outro problema que nosso. Então deixa o like. Quer ajudar o canal? Então curta, compartilhe nas redes sociais. Chegou aqui, gostou. Então faça parte, gente, dessa família incrível que são, né? Vocês, vocês arrasam nos comentários, me ajudam muito aqui. Então faça parte, se enturme aí todo mundo, tá? É de graça. Se inscreva, ativa o sininho e coloca lá. Vai aparecer a mensagem. Todas as notificações, clica lá, tá bom? E aí, com certeza, você será sempre muito bem-vindo por mim e por todos. E de quebra. Você fica sabendo de tudo que acontece no mundo dos famosos de uma maneira bem distraída, divertida, é assim que a gente tem que levar a vida, né não, não? Um grande beijo no coração de todos vocês, uma ótima tarde e até daqui a pouco às 19 horas, se Deus quiser com mais uns babadinho pra gente comentar, tá bom? E o almoço com fofoca volta amanhã. Beijo até mais tarde. Tchau, fui!